café. E lá, moça, é? Mano, que nem é você. Isso ia rolar. Taco no tubi, mocho. Para o deste, toma. Vale, vale. E se eu gostar, eu amo esse nada, vale por isso. Taco no tubi, se eu tá com a. Eu digo só, rondo, rondo, por aqui, eu digo. Sinti, tchalo.